na Bíblia, você só vê em hebraico, esse nome aparece uma vez só na Bíblia e poucas pessoas conseguem reconhecer ele. Pode fazer. Quando o Daniel estava orando, Deus enviou um mensageiro. Uhum. O mensageiro não conseguiu romper. Né? Exatamente. E ele voltou de novo. Não, na verdade, o que acontece? Bom você falar isso. Mas pode continuar falando. Enquanto isso, eu vou ilustrar o que você está falando. Ele... Aí o Senhor enviou um anjo mais forte ainda do que aquele anjo. Isso. Aí o anjo do Daniel muito forte. Exatamente. O que enviou, o primeiro ou o segundo? O segundo. É verdade. O nome dele chama-se Mikahau. Miguel, em hebraico. Mikahau. Aqui é Daniel. Daniel, o nome já revela a identidade. Dan significa juiz. Mas não é um juiz que julga, é um juiz que tem discernimento, ele entende os critérios. Ele entendia a linguagem profética. E o que que acontece? Daniel, ele inclina o quê? O seu coração. Durante 21 dias, para ele ter revelação. Sempre quando nós falamos dos anjos, eles começam a aparecer, sabe? Por isso que você não pode falar de coisa ruim, xingar, murmurar, porque você atrai os demônios na mesma hora. Eu estou falando, eles estão movimentando agora. O que que aconteceu? Ele inclinou seu coração a jejuar 3 semanas, 21 dias. E o que que Deus fez? Ele envia Gabriel. Vou fazer assim só para ilustrar, ok? E o que que acontece? Daniel se encontrava no primeiro céu. No segundo céu. Quantos céus existem? Quanto? Três? Três? Sete. Sete. Isso eu vou ensinar para vocês na escola, por sete. Então, o que acontece? Esse primeiro céu é onde Daniel se encontrava, correto? O segundo céu é onde existe as potestades do ar, Satanás e seu reino. Satanás. Então o que acontece? Aqui, quando Daniel precisava receber a revelação, Satanás enviou o quê? O príncipe da Grécia. Para barrar Gabriel. Gabriel não é um ser angelical de guerra. Cada anjo ele tem sua jurisdição. Cada ser angelical ele tem uma função muito específica. Por exemplo, os anjos eles não podem julgar. Os anjos são, em outras palavras, eles são... Tem uma expressão em inglês, esqueci agora. Eles são seres que nos obedecem, mas eles não tomam partido de si próprio, além de ter inteligência. Então, o que acontece? Aqui era o príncipe da Grécia. Que resistiu Gabriel.
Durante? No primeiro dia que, Daniel começou a jejuar, Deus já ouviu a oração. E já enviou Gabriel. Mas o que que acontece? Satanás entende que quanto mais ele conseguir fazer que as orações não cheguem até você, seu propósito, seu destino, o destino de muita gente aqui, não cumpre, não acontece. Por que que eu acho que uma pessoa... O cúmulo do egoísmo é a pessoa falar assim, eu quero tomar conta da minha vida, eu faço o que eu quiser da minha vida. Essa pessoa não está prejudicando só ela, ela está prejudicando muita gente. Então, e aí o que que Deus fez? Ele precisou de mandar Miguel. Outro anjo. Agora, então, você falou que gosta de coisa profunda, é ou não é? Posso entrar mais fundo então? Posso ir mais fundo? Posso? Quantos Miguel existe? Você acha que Miguel é um só, não é? Miguel são quantos? Miguel não é um. Miguel é uma estrutura. Vou te ensinar melhor para você entender, para entrar na sua mente. Quando você chama a polícia, você chama a polícia no singular ou no plural? Hã? Fala mais alto. Vou chamar a polícia para você. A polícia chegou. Geralmente a polícia vem uma pessoa só? Hã? Miguel é uma estrutura. Quando eu ensinar vocês sobre anjos, vocês vão ficar assustados. Aí vocês vão falar assim, gente, por que a gente não aprendeu isso? Por que ninguém nunca ensinou isso? Miguel é uma estrutura. Vocês já viram uma expressão, já escutaram uma expressão como Metatron? Não. Onde que está Enoque? Eu sei todas essas coisas. Vamos voltar. Então, para as próximas aulas. Então, Micahaiu, Miguel, preste atenção. Luzbel, Gabriel, Miguel, o que o meu nome tem semelhança com esses seres? Aí eu vou te mostrar uma outra coisa que é muito importante. Entendeu? É Deus. Quantos L's tem no meu nome? Dois. Sabe o que significa isso? Dobrado. Dupla porção. Meu nome significa guerreiro. Meu sobrenome? Medina, que significa? Profeta. Agora, onde eu quero chegar? Miguel, Gabriel, Luzbel. Esse era o nome de Satanás. Ha-Satan. Luzbel, um ser repleto de luz. Quando Gabriel precisou receber a revelação, Satanás, que ele comanda o segundo céu, ele que ordena essas ordens, ele sabe, por hierarquia, que Gabriel é só um mensageiro. Gabriel é portador de uma mensagem, mas Gabriel ele não tem que batalhar. Por isso que foi resistido, até que Deus libera Miguel
que é a estrutura de anjo, há vários miguéis, para liberar o quê? A revelação. Agora, quando, eu não sei se aquele dia lá na sua igreja, eu não sei se Deus me, eles já me viram fazer isso, já me viram quando eu revelo ano, data, ano, mês, hora, dia, até o segundo da pessoa, do problema, já viu? Então, quem é que me fala isso? Está na Bíblia. Há um anjo que aparece em Daniel capítulo 8, que diz assim, abre aí. Cadê a Bíblia? A Bíblia. Já descobriram o significado do nome de vocês? Tem que descobrir. Seu nome revela mais de você que você imagina. Oito, 13. Depois ouvi um santo que falava e disse a outro, aquele que falava, olha o que diz, até quando durará a visão do sacrifício diário e da transgressão assolada, visão na qual é entregue ao santuário e do exército a fim de serem pisados. Aí quando um santo fala com outro santo, correto? No original aí, esse santo que fala, que pergunta para o outro acerca do tempo, o nome que está aí no original é Palmone. Palmone é um ser angelical que revela datas, tempos e estações. E é ele que me fala esses detalhes das pessoas. Entenda uma coisa. Pessoas proféticas, elas não podem ser místicas. Se o que eu experimento eu não posso te ensinar e te mostrar na Bíblia, isso é misticismo. Se verdadeiramente somos profetas, eu e minha esposa, nós temos que fazer que para vocês entender as coisas sobrenaturais seja fácil. Tem pessoas que você pergunta, irmão, como é que funciona isso? Como é que é mistério, irmão. Vem pro meu lado, senão. Você tem nota até que significa o seu breve? Não. É? Mas Satanás sempre vai lutar para você não ser. Aprende isso. Sempre ao contrário. Por exemplo, meu nome. Criador, superior, nobre. Aí você quer. Mas está difícil, né? Não, mas está caro, né? A pior coisa que aconteceu para a empresa dele foi ele ter me conhecido. Mais alguma pergunta? Sim. Ela foi agora. Eu vou falar sobre, vou falar muito sobre anjos para vocês. Para mim o mais interessante é eu falar de algo que você tem paixão e que nós também temos. Entende? Mais pergunta? Uma das coisas que poucas pessoas ou nenhuma, acho que nenhuma delas no Brasil conhece, é a questão de você, os anjos eles trabalham quando você dá ordem. É, a gente ouviu uma frase que é muito bacana, né? Há milhares de anjos desempregados. E provavelmente os seus estão precisando de trabalhar. Férias, exatamente. Férias? Vou tratar eles. Gente. Só para completar isso, estava falando sobre o El no final. Sim. Por exemplo, igual uma coisa que o Deide está falando aqui, você sabe por que os nomes mudam? As pessoas, Deus mudava os nomes das pessoas na Bíblia? Porque Deus estava mudando o ofício da pessoa. Deus estava mudando o seu ofício. Tem igreja que